As meninas do BMX, elas estão, não estão no começo, elas já são, já tá nessa batalha há muito tempo. Elas estão sempre participando dos eventos de BMX, dos campeonatos profissionais, iniciante, amador. Elas estão na cena do BMX brasileiro. Acho que em cada estado deve ter alguma. A gente sabe que lá em São Paulo tem bastante, mas em cada estado tenho certeza que tem uma menina andando de BMX, né, Dani? Sim. É um número que anda crescendo muito. E o BMX vem apoiando isso aí. E conforme está tendo eventos, eu acho que aí aumenta o número de meninas, né? A gente pode dizer que ano passado, tipo, teve evento, teve participações de meninas no campeonato, teve campeonato feminino. E isso é importante, porque uma vê a outra andando e fala, pô, não é esporte só de homem, não, é esporte de menina. Exato. Eu acho isso importante, porque o esporte também crescendo, e é BMX masculino, é BMX feminino, é BMX mirim. Lá no SESC a gente viu a criançada com as bikes, as balance lá, então eu acho que tudo isso aí é muito importante pro esporte, só vem nos ajudar, só vem crescer o esporte. O tabu acabou, não existe mais. Não é mais esporte de menino, é esporte. É BMX. BMX. É BMX. É isso. Só isso.